Opa! Vigilante protegido. Alvo no repondo carregador. Confundi o botão da granada com a da marreta aqui, Alex. Hehehe, moleque. Pai tá online na granada ainda. Parece que eu fui de rala ainda, velho. Papai, não quita não, quita não. Emocionei no botão aqui, mano. Nossa, velho. Nossa, velho. Você derrubou o desativador. Um, dois, três, vai, filhão! Ah, pokébola! Uhul! Capturei o Giga! Pokébola não decepciona, meu parceiro. O Giga me machucou, hein, cara. Caraca! Calma aí, cara! Oxi! Assustar o diabo, diabo. Caveira, não joga bolinha em mim, hein, caveira. Ferrou, hein, caveira. Ferrou pra você, meu parceiro. Morreu, tadinho. Vamos entrar com menos cara, velho. É cara. Acho que o cara quis dizer é casual. O cara tá desesperado, guys. Deu de novo pra meter o terror. Bora, galera! Caraca, acertei o cara sem querer. Tá me tirando? Mano, foi muito sem querer, velho. Tirei pra cima, velho, juro. Bora, bora entrar. Cara aqui, galera. Cara aqui, galera. Levantar não, vou bater escuta por aí. Ai, ai! Tô pegando fogo, bicho! Caramba, briga, briga, briga. Casual, galera. Vai, leva aí. Vai devagar, vai devagar. Devagar, casual. Esse cara vai chorar. Eu quero fazer a missão. Sabe que esse negócio de só de pistola não vai dar certo, né, guys? Tá aqui. Na faca é melhor mesmo. Aqui comigo tem um cara, hein? Se eu morrer, já viu. Vai, marofa. É aí mesmo. O que aconteceu com a pistola, marofa? Isso é metralhadora, rapaz. Ui, que pedrada, meu parceiro. Ah! Caraca, refém, mano. Quanto tempo, meu irmão. Nossa, faz muito tempo que eu não pego um refém. Ele tá bravo, mano. Caraca, mano. Vai embora, meu parceiro, vai embora. Vai embora que eu pego esse aqui. Receba! Tem um cara aqui na minha direita. Esquerda, na verdade, né? Foi, caveirinha! Logo você, caveirinha, dando esse mole! Agora tu tá de ralo, meu parceiro. Ué, dito e feito, meu compadre. Ai, que medo, vem alguém por trás aí agora. Um agente aliado restante. Qual foi, cara? Ah! Qual foi, cara? Qual foi, cara? Vaza! Socorro, socorro. Visto pelo scanner. Ai, ferrou. Aí você é burro. Opa! Caraca, mó chapelão ali, mano. Quebra a câmera. Fizeram. Uhul. Que tá não, meu compadre. Vamos jogar mais um aí. Ah, foda-se. Vai, mano, tá defusando, mano. Vai lá, cara. Eles descobriram. Será que dá? Os outros. Acabou do mundo. Oh, eu tô aqui fora ainda. Calma aí.
É, até que deu. Sua posição foi comprometida. Nossa senhora! Deu mole demais o cara, velho. Ei, Clebinho. Ai, filha de uma égua. Não vi o cara, mano. Tava olhando pro chat, mano. Ai, Clebinho, o que tu fez comigo, ó? Olá, Marilene. Ai, cara. Caralho. Pô, Montanha. Desculpa, Montanha. É, seu puto. Olá, Marilene. Ai, caralho. Não, cara, não, cara, não, não. Hugo. Bota a testa aí, seu filho da doença. Olha que arrombado. Eu boto. Eu tô sem munição, cara. Esqueci de carregar o trem, mano. É o Droplex, tá olhando só. Mano, ele tá patinando aqui, Olha o ping do Duflex, mano. Caraca, mano. Jesus. Tem cara aqui? Tem cara aqui, Hugo. Pega ele, Hugo. Boa, Hugo. Viu? Não está mais sob sua guarda. Agora eu vou morrer por causa de você, seu filho de uma égua. Ele se matou, meu Deus. Aí, cacete, só vi. Eu só vi o bagulho passando minha orelha, mané. Não dá pra interrogar não, mané. 10 segundos. Os inimigos plantaram um desativador perto de uma bomba. Destrua ou não? Reta. Aí você. Pega. Localizado. Proteja as bombas e os ativadores. Qual foi, mano? Morri, tá aí, não. Morri, não sei da onde. Ok. Vai, meu TK. Vai, cara! Fura! Boa! Ah lá, a cabeça dele no balcão, no balcão! Aí! Tá atrás do balcão, tá atrás do balcão. Tá deitado, tá deitado, tá deitado, tá quietinho. Ah, otário! A gente tá falando sério pro cara, eu tava zoando ele. Você achou que eu tava falando sério? Eu achei, caralho. Tem um aqui, Gão. Tem um like aqui, tem um like aqui, tem um like aqui. Vou pegar ele, vou pegar ele, vou pegar ele. O jogo travou. Peguei. Vou interrogar mais um. Ampliando defesa. Tempo, papai. Ah. Nossa. Nossa. Nossa senhora! Ai, tomei por trás! Pronto. Tá ceguinho aí, meu filho? Filho de andar! Ah, não, você não fez isso. Mano, não foi no hip-fire, velho! Não foi de propósito, não, Hugo! Não foi não, né, filhão? Eu só cliquei, miséria! Olha, olha! Ah, não, aí você pegou. Hugo! Já acertou, desgraça! Vou uma C4 em mim aqui daqui a pouco aqui, mano. Tem um cara aqui, Hugo, aqui atrás, Hugo. Opa! Tá indo aí, Hugo! Tá indo aí, Hugo! Pega ele! O ativador não está mais sob sua guarda. 15 segundos restantes. Resta um agente das forças aliadas. Restam 10 segundos. O desativador planta, foi recuperado. Planta. Restam 5 segundos. Morreu. Hoje não! Nossa, Igor! Nossa, Igor! Fecha o trem! Fecha o trem, cara! Fechei! Fechei! Não fechou, não! Não fechou, não, cara! Puta que pariu! Ah lá, Igor! Um pateta! Achei que tá fechado o bagulho! Tem um cara aí? Ah, C4! Vou tentar pegar por trás! Vai! Faz barulho aí, galera! Faz barulho aí, galera! Ainda. Tem um cara aqui. Que é isso? Nossa senhora.
Caralho, mano, é abençoado aqui, ó. Pei! E a minha com essa é pam, pam, pam. Pam, quem você tem contra mim? Aliado, não atire! Vou uma bomba, planejar defesa de acordo. Hã? Ah, é, seu filho da... Se você quer guerra, é isso que a gente vai ter. Revive! Levanta! Isso! Tá fudido, legal. Tá fudido. Ainda bem que a caveira corre mais. Só mais 5 segundos. Corre, tem certeza? Área da bomba comprometida. Errou! A toque sua sorte. Errou! Da puta. Vem cá. Eu tô passando mal. Morreu. Olha lá, galera, vambora ver como é que o otário joga. Não me zica não, caralho. Olha como ele estreva, galera. Olha como ele estreva. Toma. Ah, cara.